Olha, rapaz, tem um amigo meu aqui, Portãozinho e Som, o moral dos paredões. Porque se ele te ver, ele pega e te puxa e come. Ele come mesmo, é lobisomem. É assim, ó, vou contar a história, olha. Olha como é que é. Olha. Cuidado, mulher, fique na sua casa. Hoje é lua cheia, por favor, não vá pra mata. Preste atenção, escute bem seu homem. Não vá pro escuro por causa do lobisomem. Cuidado, mulher, fique na sua casa. Hoje é lua cheia, por favor, não vá pra mata. Preste atenção, escute bem seu homem. Não vá pro escuro por causa do lobisomem. O que se ele te vê? Te pega, te puxa, te come. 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 Te come, te come, te come, te come. Te pega, te puxa, te come. Te pega, te puxa, te come. Te pega, te puxa, te come. Te come, te come, te come, te come. Olha, te pega, te puxa, te come. Te pega, te pega, te puxa, te come. Te come, te come, te come, te come. Olha, te pega, te puxa, te come. Te pega, te puxa, te come. Te pega, olha o lobisomem. Cuidado, mulher, fique na sua casa. Hoje é lua cheia, por favor, não vá pra nada. Preste atenção, escute bem seu homem. Não vá pro escuro por causa do lobisomem. Eu disse, cuidado, mulher, fique na sua casa. Hoje é lua cheia, por favor, não vá pra nada. Preste atenção, escute bem seu homem. Cuidado, mulher, por causa do lobisomem. Porque se ele te vê, olha, te pega, te puxa, te come. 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 Te come, te come, te come, te come. Olha, te pega, te puxa, te come. Te pega, te puxa, te come. Te pega, te pega, te pega. Como é que é? Hein? Olha, te pega, te puxa, te come. Portãozinho e Som. Te come, te come, te come, te come, te come. Olha, te pega, te puxa, te come. Te pega, te puxa, te come. Te pega, olha lá. Esse menino. Eita, o sol. Ó, toca isso, rapaz. Aê, rapaz. É L Produções, rapaz. Pra contratar essa banda aí, rapaz. 759-8155-2662. L Produções. Ei, ó. Bolacha quebrada, entendestes? Entendestes?